de hoje eu vou ensinar para vocês uma brincadeira chamada Frisbee Adaptar. Para quem não sabe, Frisbee é aquele objeto que a gente joga, a gente usa para arremessar até com os animaizinhos, com os bichinhos, cachorro, para ele lá buscar. E eu fiz um Frisbee adaptado aqui para vocês de papelão. Então eu peguei um objeto redondo. Aguardem as próximas aulas. Um beijo, eu aguardo vocês.